O jogador Lucas Hernandes, que no último domingo foi campeão da Liga das Nações pela seleção francesa, vencendo o jogo por 2-1 em cima da seleção espanhola, teve a prisão decretada pelo 32º Tribunal Penal de Madrid. Nesse vídeo eu vou te contar o que é que aconteceu, o tempo de prisão que ele pegou, vou te explicar todo esse caso certinho desde que começou lá em 2017, tá? Eu sou o Todd, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no meu canal e não esquece de você deixar o like, também se inscrever no canal e ativar o sininho, tá bom? Se você curte esse tipo de vídeo, não esquece realmente de martelar o botão do joinha. Então, bora falar sobre o caso de Lucas Hernandes. Como eu falei pra vocês, o 32º Tribunal Penal de Madrid ordenou que Lucas Hernandes compareça voluntariamente no Tribunal de Madrid no próximo dia 19 de outubro, ou seja, terça-feira da semana que vem, um dia antes do Bayern de Munique enfrentar o Benfica pela Liga dos Campeões. Então ele terá 10 dias para ingressar em uma penitenciária espanhola de sua escolha para cumprir 6 meses de prisão. Pra explicar melhor essa história, bora voltar lá no ano 2017, enquanto Lucas Hernandes ainda jogava pelo Atlético de Madrid. O jogador, em fevereiro de 2017, foi acusado e condenado por violência doméstica contra sua então namorada na época, Amélia de la Osa Llorente, que também foi acusada e condenada pelo mesmo crime. Então a justiça ordenou na época para os dois cumprirem 31 dias de serviços comunitários e também colocou uma restrição que nenhum dos dois poderiam se encontrar e nem se comunicar durante 6 meses. Mas se você pensa aí que o casal conseguiu cumprir a ordem judicial, você tá totalmente enganado. Naquele mesmo ano, ambos desrespeitaram a ordem judicial, já que decidiram se casar em segredo no dia 2 de julho de 2017 e logo depois viajaram juntinhos para Miami em lua de mel. Depois do seu retorno a Madrid no dia 13 do mesmo mês, ambos foram surpreendidos pela polícia logo no aeroporto. O jogador foi preso na mesma hora e depois acabou sendo solto. Já sua namorada, aliás esposa, né, já que ele tinha casado aí em julho, conseguiu se livrar disso daí, galera. Ela falou que não tinha sido notificada em relação a essa ordem judicial para não se encontrar e nem se comunicar. Então ela conseguiu se livrar e sair. Não foi presa. Posteriormente, o Tribunal Penal de Madrid condenou que o jogador fosse preso por 6 meses pelo delito de não ter cumprido a ordem judicial. Segundo o jornal AS, os advogados do atleta já tentaram trocar esse prazo por serviço comunitário, mas o recurso foi negado, pois Lucas Hernandes já tinha cumprido na primeira vez os serviços comunitários e não teria sentido nenhum dar mais uma vez a mesma punição pelo mesmo crime. Agora, os seus advogados tentam mais uma vez a liberação do jogador com outro recurso, que somente será levado em conta quando Lucas Hernandes comparecer no tribunal no próximo dia 19 de outubro. A publicação do jornal AS ainda cita que caso Lucas Hernandes não compareça no tribunal no próximo dia 19, a polícia irá atrás dele para prender o jogador, tá? Mas como eu falei para vocês, os advogados estão tentando um recurso. Em relação ao casal Lucas Hernandes e Amélia de la Osa Llorente, eles não estão mais juntos desde 2019. Naquele ano, Amélia revelou nas redes sociais que já tinha se separado do jogador francês, postando a frase: "Uma mãe sempre pensa duas vezes, uma por ela e outra vez por seu filho. Somos só você e eu, meu bebê." Vale a pena lembrar a vocês que Lucas Hernandes não é mais réu primário, já que foi preso em 2017, assim que desceu do avião após a lua de mel com Amélia. E como eu falei pra vocês antes nesse mesmo vídeo, a defesa do atleta já entrou com mais um recurso, que se for aceito pela corte, ele ainda tem mais uma chance de ser poupado da prisão ou ter permissão para sair depois de alguns dias e não ter que cumprir os 6 meses. Apesar do jogador já ter sido notificado judicialmente antes dessa decisão aí do tribunal, o Bayern de Munique falou que não tinha conhecimento nenhum em relação a esse caso, tá? Uma pergunta que você possa ter, que eu tenho certeza que alguém vai ter, tá? Que alguém vai perguntar aí nos comentários. E a Amélia? O que que aconteceu com a Amélia? Ela também foi condenada aí por violência doméstica, já que um tretou com o outro, já que deu toda essa briga. Os dois foram condenados pelo mesmo crime, tá? Mas a Amélia, quando desceu no avião, eu falei pra vocês que deu aquele migué, né? Falou aí que não tinha sido notificada em relação a essa ordem judicial. Então ela acabou escapando de tudo. Ela não pegou 6 meses de prisão, não teve que ir pro tribunal de novo. Então, ó, ela tá livre, tá de boa, enquanto Lucas Hernandes tá sofrendo aí as punições e tá com a prisão decretada aí de 6 meses. Se ele vai ser preso ou não, a gente não sabe, né? Como eu falei pra vocês, o recurso dos advogados já está acontecendo. Vamos ver o que é que vai dar tudo isso, né? Eu quero saber a sua opinião em relação a esse caso, em relação à punição pra Lucas Hernandes. E a Amélia tá saindo praticamente livre, né? Já que ela falou que não recebeu a notificação. Quero saber o que que você acha disso tudo, beleza? Comenta aí, galera. E aí eu vou te informando o que aconteceu com o Lucas Hernandes nos próximos vídeos no Todd News. Tamo junto, galera. Valeu sempre pelo apoio. Se inscreve no canal e deixa o like. Valeu. Falou.